Em meio às tensões e medo causados pela guerra em Gaza, está a história comovente de um menino de 12 anos, de coração solidário, que se arrisca para ajudar a salvar vidas no interior de um hospital. Caminhar pelos corredores do hospital em Gaza não é de quem está perdido. Zakaria Sarsak sabe muito bem onde está e o que quer fazer. Ele não está em busca de atendimento. É voluntário no hospital Al-Aqsa, um dos poucos que ainda atende pacientes que sobreviveram aos constantes bombardeios. Entre as pessoas feridas e necessitadas de auxílio médico, o menino caminha munido de um par de luvas de proteção e um coração solidário. Coloca o remédio nas agulhas, leva os feridos para a radiologia e para os diferentes departamentos. Ajuda a levar os que morreram para o necrotério e também voo com a ambulância para trazer as vítimas. Incansável, Sarsak passa a maior parte do tempo no hospital. Se envolve com tudo e todos: médicos, enfermeiros, socorristas, pacientes. E sofre ao ver os feridos, especialmente os mais frágeis. Quando vamos buscar os feridos após os ataques, fico triste pelas crianças. Um menino, uma criança, ensina. Um coração simples e generoso pode minimizar os efeitos da guerra e salvar vidas.